A febre amarela é transmitida pelo mosquito Aedes aegypti, que também transmite a dengue. Um novo relatório colocou a cidade de Camboriú no topo da lista de cidades com mais casos autóctones da doença. Ao vivo a Dayana Brocarto vai trazer essas informações para a gente, porque o alerta com certeza é... deixa a gente aí preocupado, né? Tem Camboriú que está agora em primeiro lugar, mas tem outras cidades da região que também estão com muitos casos, né? Diana, boa tarde. Olá, boa tarde, Bruna, boa tarde a todos. É isso mesmo, né? A cada novo relatório da DIV, que é a divisão de, de a, a, o órgão né, sanitário aqui do município que acompanha, aliás, do estado que acompanha a situação da dengue, é, a gente se assusta, porque os casos estão aumentando muito rapidamente. Foi justamente o que aconteceu com Itapema e Camboriú. Alguns dias a gente tinha mostrado que Itapema era a cidade do estado que mais tinha casos autóctones de dengue, aqueles que são transmitidos dentro do próprio município, mas agora a situação mudou. A cidade que mais tem casos, Casos autóctones é Camboriú. Segundo o último relatório da DIV, em Camboriú são 62 casos e depois vem Itapema com 57 casos. Outras cidades aqui da nossa região também têm casos transmitidos dentro do município. São as cidades de Porto Belo, com 14. Itajaí, tem seis casos confirmados. Balneário Camboriú tem três e Bombinhas tem dois. Inclusive, nas últimas semanas a gente mostrou até mesmo o trabalho que está sendo realizado, tanto em Itapema quanto Camboriú de combate ao mosquito Aedes aegypti, que é o transmissor da doença. Né? Esses mutirões, nas duas cidades, eles têm o objetivo de eliminar os criadores do mosquito, que é água parada, e também conscientizar a população sobre os cuidados, né? sobre a responsabilidade de cada um em relação a essa doença e também a reprodução do mosquito. Segundo a dívida de 30 de dezembro até o dia 20 de abril desse ano, foram confirmados 203 casos autóctones aqui no estado, 31 casos de dengue são importados. 10 casos estão em investigação para saber onde a pessoa contraiu a doença. E até agora, 11 casos deram indeterminados, né? Eles não sabem onde a pessoa contraiu a doença. Então são números bem alarmantes, né? 203 mais 31 dá 234, depois 244, 255 casos em todo o estado é bastante coisa e a gente sabe que aqui toda a nossa região ela está infestada pelo mosquito. E então é preciso que as pessoas se conscientizem, cada um faça a sua parte e evite deixar a água parada. Só assim é que vai ser possível né, evitar que mais pessoas fiquem doentes. Voltamos com você, Bruna. Obrigada, Dayana, pelas informações e pelo alerta, né? União de esforços para combater o um mosquito. A gente vive falando isso aqui, né? Parece chover no molhado. Mas a realidade é que precisa reforçar, porque as pessoas ainda. Tem muita gente que não tem a conscientização de que a doença é grave e mata. Então você tem que cuidar aí da sua família, da sua casa e das pessoas que estão à sua volta. Né? Se você fizer isso, você vai estar se protegendo. E essa é uma atitude aí que com certeza vai refletir no todo, por isso que é tão importante.